Oi, Paulo Neto, eu disse que voltava a qualquer momento com a informação. Pois bem, naquele veículo ali está o adolescente que é acusado do assassinato da Maria Vitória. Ele é o primeiro a chegar aqui na central de polícia. Esse é o doutor Fábio Rocha, que está acompanhando, é o advogado de defesa do adolescente. Toda essa movimentação aqui nesse momento é movimentação já de agentes que realmente foram lá no distrito de Galante e já fizeram essa apreensão. Os próximos passos a gente está colhendo aqui como é que vai acontecer. Ele que veio nesse carro que é descaracterizado, justamente para não levantar movimentação, mas a gente estava aqui e pegou em primeira mão, viu? O advogado Fábio Rocha vai conversar aqui sobre essa situação, né, Fábio? Como é que foi? Fábio, advogado, é o seguinte, pessoas, ele agora vai fazer o exame de corpo de delito, a gente afastar aqui por causa do carro, né? E a gente vai provar a inocência do meu constituinte, do menor, porque existe forte indício de que ele foi ameaçado. Então, eu falando com ele agora, ele está muito consciente, ele disse que não sabia que iria chegar a esse ponto de alguém morrer, e que junto à vara da infância e da juventude, ele será devidamente inocentado desse ato infracional em que está sendo apontado como um dos participantes desse problema. Ele estava no local do crime, participou de alguma situação? Participou, ele não participou. Ele esteve junto com os amigos, ele só tem 15 anos, é uma criança, é um garoto, não podemos mostrar ele por ele ser menor de idade, mas a participação dele se limita a uma brincadeira de criança. Ele achava que era brincadeira. Ele achava, ele não tem. Eu falei com ele neste momento e ele disse que não tinha noção de que iria haver mortes. Ele não sabia, ele não mensurava o tamanho do problema que estava... Então ele foi aliciado por maior? Eu não sei essa informação de se ele foi aliciado por maiores. As informações mais detalhadas estão no processo, que estão em sigilo. Nós não temos informações de mais pessoas maiores ou menores. A informação que eu posso dizer é que ele não sabia que ia chegar a esse ponto, a essa situação, a ponto dele estar desesperado. Ele é um menino que toma remédio, é um menino que tem que tomar remédio antinervosismo, antidepressivo. Então, a gente vai fazer de tudo para tentar conseguir a absolvição dele junto à vara da infância e da juventude, para que ele não seja, que ele não fique detido e vá para o lado do garoto ou para outro local. Ô, doutor Fábio, me diga uma coisa. O senhor falou aí que ele sofreu ameaças, não foi isso? Então, que tipo de ameaças ele sofreu para poder entrar nessa situação? Ele disse como foi que aconteceu, de que forma ele participou? Ele não chegou a detalhar como ele sofreu essas ameaças. Eu sei que uma criança, quando a gente diz, ei, você não diz isso, ele fica com medo. Então, ele deve ter ficado apavorado e não ter dito, ei, nossa, mataram alguém e estão me responsabilizando. Ela é uma criança, é um menor de idade, ele só tem 15 anos, é um garoto, pode perguntar. Ele tentou impedir, por se tratar, ele achava que era uma brincadeira, conforme relatou para o senhor. Quando percebeu que estava acontecendo um crime, uma pessoa estava morrendo, ele tentou impedir, ele disse alguma coisa? Ele tentou dizer o que é que está acontecendo, porque assim, como envolve mais pessoas, que a gente não sabe idade, não sabe se são maiores, mas que existe outros menores também, ele disse, o que é que está acontecendo? Quando ele se deu por fé, aconteceu um fato lamentável desse, que a gente reafirma que, e é solidário com a família, muito solidário com a família, mas sabe que ele não tinha essa informação e não tinha como impedir, porque se tem 5, 6 pessoas, não sei quantas pessoas estavam envolvidas nisso, não iam deixar ele parar, ele pode ter dito, não faça isso, não faça isso, e terminou a culminação a esse problema horroroso que aconteceu e que chocou toda a nossa sociedade de Campina Grande. Essa história da brincadeira, era um desafio de internet, o que foi que ele disse ao senhor? Essa brincadeira, isso era o quê? Participava de quê essa ação toda? Essa informação total, aprofundada, eu não tenho se era uma brincadeira. Eles gostavam de... Todo adolescente, todo jovem, toda criança gosta de brincar, tirar onda um com os outros. Você vai num shopping, você vai em qualquer lugar, e eles todos da
mesma idade, a garotinha que faleceu, que infelizmente morreu, também participa das brincadeiras de adolescentes, são adolescentes, não são amigos. Eram amigos, eram todos amigos, e aconteceu uma situação como essa, chegar a culminar um problema horroroso desse. E no mais, eu quero dizer que nós vamos conseguir livrar o nosso constituinte desse problema. Temos a convicção, depois que eu conversei com ele agora no carro, mais convicto ainda ele está, de que não executou nada, não fez nada, e que vai provar que não participou diretamente do assassinato da garotinha que passou pelo problema que está passando. Ele não teria participado do ato, ele teria apenas visualizado e visto toda a situação acontecendo. Sim, ele visualizou, ele não participou diretamente, ele não forneceu elementos para acontecer, ele estava lá, ou seja, eu estou na hora certa, no lugar, estou na hora errada, no local errado, e terminei sendo nomeado. Ele é uma criança, tem que dizer. Doutor Fábio, muito obrigado por ter falado com a gente aqui ao vivo, depois a gente volta a falar com o senhor, obrigada pela sua atenção, viu? A gente continua acompanhando, viu, Paulo Neto? Aqui diretamente da Delegacia de Homicídios e Proteção à Pessoa de Campina Grande, na Central de Polícia. Eu disse que trazia aqui em primeira mão, trouxemos aqui para os nossos telespectadores a chegada do adolescente de 15 anos. Conversamos também aqui com um advogado que já nos adiantou toda a situação e a gente segue aqui acompanhando todo o caso. Qualquer movimentação, eu volto a te acionar, Paulo.